É, americano, 9 malaia 450 no Brasil em breve, meu filho. Saara e Lander que se cuidem. É, americano, alguns dias atrás, inclusive, eu noticiei aqui no canal, fiz o react do vídeo, fiz live em cima do vídeo. O Rafael Mioto entrevistou o Gabriel Patini, cara, que é o diretor-geral da Roy Enfield na América Latina, né? É um brasileiro. E ele falou sobre a vinda da Himalaya 450 e também da nova Shotgun 650. E segundo ele, essas motos estarão aqui no Brasil muito em breve, possivelmente ainda esse ano, né? Então vou deixar o link aqui, se você quiser assistir a entrevista na íntegra, você pode entender exatamente o que ele falou, mas a ideia é que essa moto já está homologada, já está sendo produzida, né? Os kits CKDs lá na Índia, né? E em breve começará a montagem dessas motos aqui no Brasil, tanto da Himalaya 450 quanto da Shotgun 650. Mas antes, cara, deixa eu pedir pra você, é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição, que dizem pro YouTube que o nosso canal tem relevância aqui na plataforma. Então, deixa o likezão no vídeo, se inscreve aí no canal, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais, dá aquela moral pra gente, deixa um comentário também, porque o YouTube entende que o nosso canal é relevante pra você. Beleza? Americano, dá uma olhadinha lá na nossa loja, cara, lá no Moto Auto Custom, você pode customizar sua moto, guidão, seca, sovaco, tem cibar, tem acessórios de uma maneira geral para o motociclismo. E o mais legal, é o mais barato do Brasil, você paga em 10 vezes no cartão, é a nossa empresa, o nosso negócio, fazendo propaganda para ninguém não, tá? E o melhor, você não gasta todo o salário para customizar sua moto. E o mais legal, tem um cupom de desconto para você, que é amigo aqui do canal, coloca lá Moto Diário, tudo junto, sem acento, você tem 10% de desconto em qualquer compra lá no nosso site. Beleza? Faz o projetinho para sua moto. Bora pro vídeo. Então tá entrando na tela aqui para você, americano. Reportagem da revista Moto Online, meu filho, que fala o seguinte. Himalaya 450, 5 motos que podem temer a nova Roy Enfield aqui no Brasil. Quais são elas e por quê, meu filho? A reportagem começa falando aqui da primeira rival, que é uma moto muito vendida pela Honda, que é a nova Saara 300, né? Moto que a Honda fez um mistério, né? Demorou a lançar essa moto, e aí lançou, o preço foi lá em cima, com certeza a Himalaya 450 vai custar menos que essa moto chega a R$35 mil, né? Então, a reportagem fala aqui que essa Saara é uma moto bem equipada, iluminação full LED, né? Tomada USB, que não quer dizer nada, né, meu filho? Freio ABS, que é obrigado ter freio ABS, né? Tem 300 cilindradas, tem que ter freio ABS nas duas rodas funcionando, né? Só que é o seguinte, a cavalaria dela tá muito longe dos 40 cavalos que oferece a Himalaya 450. Imagina a Himalaya 450 comparado com esse banzé aí da Honda oferecendo 40 cavalos de potência e custando menos. Ah, meu filho, vai incomodar demais, tá? A segunda moto é ela, né? Que não oferece porcaria nenhuma, inclusive moto bem limitada, que é a Yamaha Lander 250, né? Então, são motos totalmente diferentes, né? A Himalaya 450 entrega muito mais que essa moto, né, cara? Apesar que a Lander é muito mais simples, né, cara? Mas o preço dela também tá lá em cima. Então, a Himalaya 450, entregando mais cavalaria, inclusive, vai com certeza incomodar. Terceira moto, Bajaj Dominar 400. Aqui eu tenho dúvida, tá? Tenho dúvida porque é briga de indianas, tá? Dominar 400 é uma moto que tem se despontado no mercado brasileiro, é uma moto que entrega muito conforto, é uma moto que custa pouco, tá? Uma moto que você compra R$25 mil, né, cara? Uma moto que também tem 40 cavalos de potência, então vai bater cavalaria com a Himalaya 450, né? Himalaya 450 acaba tendo uma proposta um pouco mais off-road, né? Enquanto a Dominar 400 entrega essa proposta que não é off-road, mas é uma moto que você vai na estrada de chão, tem suspensão alta, né? Uma moto que te entrega muito conforto, mas também entrega muito conforto na estrada, né? O que talvez seja o diferencial da Dominar 400 e uma moto que tem um preço muito bom. Esse preço dela de R$25 mil é um preço que talvez a Roy Enfield não tenha condição de fazer com a Himalaya 450, né? Então tem que ficar de olho nisso aí, porque isso aí vai ter uma briga de cachorro grande aí, né? Principalmente com a Bajaj, que também é indiana, que tem ganhado muito espaço aqui no Brasil, inclusive com sua linha de montagem própria, né? Enquanto a Roy Enfield continua aí alugando espaço da Dafra, né? A gente sabe dessa história toda. A quarta motoca seria Triumph
Scrambler 400X, moto que é a mais vendida aqui no Brasil na categoria, tá? Tem vendido bastante, vende até mais do que a Super Meteor 650, mas a razão disso aí é porque a Royal Enfield deixou faltar a Super Meteor 650 no mercado, né? Segundo o Gabriel Patini, isso aí já está se regularizando, mas ainda demora um tempo, né? Então a Royal Enfield, vamos dizer assim, comeu mosca, literalmente, mas com a Himalayan 450 a história pode ser um pouco diferente, tá? Porque, embora elas tenham a mesma cavalaria aí, né, em torno de 40 cavalos, quem curte a moto mais no estilo off-road, né, é, numa mini trail, vamos colocar assim, com estilo clássico, vai optar pela Himalayan 450, né? E obviamente aqueles que curtem o estilo mais scramble, eles vão continuar aí com a Triumph Scrambler 400X. Mas tudo vai depender também se a Triumph vai ter essa política de manter esses preços, principalmente pro ano de 2025, né, americano? Porque o preço dessa moto é muito bom, né? Uma moto dessa por 34 mil é muito bom o preço, né? Fica até mais barato, fica o mesmo preço da Super Meteor, né? E nós sabemos que a Himalayan 450 vai custar menos que a Super Meteor, bem menos, tá? Eu imagino que essa moto chega na faixa dos 30 mil aqui no Brasil, mas de novo, é uma suposição, então acho que vai ter um confronto direto aí. E por último, nós temos aqui a BMW G310, na GS310, que é uma moto que entrega aí, né, apenas 34 cavalos de potência no motor de 313 centímetros cúbicos, né? Himalayan 450 vai dar de pau nessa moto, principalmente naquilo que entrega, né, com toda a tecnologia embarcada, com conexão de GPS, com painel totalmente digital, né, com GPS espelhado no painel ali, com carregador de celular, com um monte de tecnologia que nós não temos na GS310, e certamente é uma moto que vai, né, bagunçar esse mercado aí pro lado positivo, né, cara? Chega também de todo mundo só olhar para moto off-road de Honda e Yamaha. Tem que ter opção no mercado, até porque as pessoas têm que ter o direito de escolher aonde colocam o seu dinheiro, né, americano? E você, o que que você acha dessa história toda? Chegou até aqui? Escreve aí para nós. Nova Royal 450 no Brasil, para eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. Beleza, americano? Hoje é sexta-feira, meu filho. Graças a Deus, rompemos em fé essa semana. Então, final de semana maravilhoso para você. Eu desejo toda energia positiva para você, para sua família. Um grande abraço. Se beber, não pilote. Se pilotar, não beba, tá? Se liga nessa aí, deixa a moto, vai de Uber, pega no outro dia. Tem que fazer isso aí, tá? Um grande abraço e daqui a pouco eu volto. Beleza? Tchau, tchau. É, gurizada, chegamos a 70% dos números de sorteio da Mosquinha Varejeira. E você que não está participando, meu filho, cola aqui no canal, porque é o seguinte, você vai participar do nosso grupo exclusivo de WhatsApp, você vai ganhar um e-book da nossa moto excursão Atacama, e o melhor, você ajuda o canal Moto Diário a se manter nessa plataforma do YouTube. Isso aqui é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, moto que está comigo há alguns anos, e a moto do canal, nós fizemos a moto excursão Atacama, fizemos várias viagens aqui pelo Brasil, e o seguinte, participa porque você vai ajudar o canal. Vamos dar um rolezão comigo nessa motoca? Dá uma olhada aí, escuta aí, meu filho. Escapamento Vansenheim, coisa linda, ó. Bora, papai, ó. Então corre, porque é o seguinte, essa moto pode ser sua. Participa com a gente aí, apoia o canal e dá aquela moral, beleza? Bora!